A Monique está neste abrigo desde o dia 3, com os filhos e o marido. O colchão onde a família dorme, os cobertores e as roupas que eles estão usando foram doados. A cozinheira conta que não deu tempo de salvar quase nada. E mesmo com tão pouco, ela não deixa de ajudar. Na cozinha do abrigo, ela usa o talento com as panelas e temperos para preparar refeições e alimentar outros desabrigados e voluntários. Eu sou cozinheira numa creche na cidade de Guaíba também. Inundou tudo, a creche perdeu tudo, né? E eu peguei e decidi ajudar aqui também, como cozinho para muita gente, decidi ajudar aqui na cozinha. Vamos demorar um pouco para se reerguer, a estrada também está bem precária, mas estamos vivendo um dia de cada vez. Só neste abrigo, em Porto Alegre, mais de 200 pessoas dividem o espaço e cada um ajuda como pode. A Lilian é líder comunitária e gosta de organizar as coisas. Nossa equipe conversou com ela assim que a recicladora chegou no abrigo com a família na semana passada. Ela conta que ainda não conseguiu voltar para casa. Segundo ela, a água levou tudo o que ela tinha. Ou melhor, tudo não. A vontade de reconstruir a vida, a enchente não levou. Vou batalhar de novo e não tô com medo disso. Eu vou sentir muito em chegar lá e ver que eu perdi minhas coisas. Mas a minha fé continua de pé. E eu já estou acostumada a perder. Volte bem, a gente perde. Mas eu também eu tenho bastante força. E eu não estou me importando com isso. É que nem eu disse, se a minha casa estiver de pé, eu tenho força para buscar minhas coisas de volta. Para ajudar famílias desabrigadas como a da Lília e a da Monique, o governo federal vai pagar um auxílio reconstrução no valor de R$ 5.100. O anúncio foi feito nesta quarta-feira, durante a visita do presidente Lula e ministros à cidade gaúcha de São Leopoldo. É uma ajuda para as pessoas que perderam sua geladeira, seu fogão, sua televisão, seus móveis, seu colchão. Uma ajuda para essas pessoas e que será testado pela Defesa Civil de cada município, aquela poligonal, aquelas ruas onde as pessoas perderam seus objetos. Essas pessoas terão de forma rápida, facilitada via Caixa Econômica Federal, a transferência nas suas contas via Pix de R$ 5.100. Cerca de 240 mil famílias serão beneficiadas com a medida. Os pagamentos serão feitos via Pix da Caixa Econômica Federal. Além disso, famílias que perderam suas casas na enchente e se encaixam nas faixas 1 e 2 do Minha Casa Minha Vida terão novos imóveis 100% garantidos pelo governo federal. E pessoas em estado de vulnerabilidade no Rio Grande do Sul serão incluídas na folha de pagamento do Bolsa Família. Com isso, o governo quer garantir que essas famílias tenham uma renda mínima durante o período da calamidade pública e reconstrução do Estado. Eu quero repetir aqui de viva voz, todas as pessoas que perderam a sua casa por conta dessa coisa que aconteceu aqui, vai ter o direito de ter uma casa no padrão do Minha Casa Minha Vida, faixa 1 e faixa 2. Entre as medidas anunciadas também estão a restituição do imposto de renda no primeiro lote para contribuintes do Rio Grande do Sul, antecipação do calendário de pagamento do abono salarial de 2024 para maio, liberação de duas parcelas adicionais do seguro-desemprego para os desempregados que já estavam recebendo benefício na data do reconhecimento federal de calamidade pública. Nenhuma medida isoladamente vai resolver o problema que nós estamos enfrentando, que é muito grande, é muito monumental. Então, nós temos que ir acumulando ao longo dos dias, porque cada dia sim, dia não, haverá um anúncio. Nós não temos como escapar dessa tarefa, né, que será longa, de desenhar as ações necessárias para criar um instrumental que seja possível atender a especificidade de cada família, de cada empresa, de cada município, para que o Estado como um todo seja contemplado.
Em sua terceira visita ao estado, o presidente Lula desembarcou na base aérea de Canoas, ao lado de uma comitiva de ministros e do presidente do Supremo Tribunal Federal, Luiz Roberto Barroso. Pela manhã, o presidente visitou um abrigo da cidade e, na sequência, se reuniu com o governador do Rio Grande do Sul, Eduardo Leite. À tarde, eles participaram de uma cerimônia em que apresentaram as novas ações do governo federal para ajudar na reconstrução do estado. Não permitiremos que haja diferença que nos impeça de atender às suas necessidades urgentes, que serão atendidas com o maior esforço do seu presidente da República, do seu governador do estado, do seu prefeito, de cada um daqueles que escolheu a vida pública para servir a essa sociedade. O que nós estamos fazendo aqui, governador, eu espero que sirva de modelo de um outro padrão de relacionamento entre os entes federados. O problema de uma cidade não é um problema de uma cidade, é o problema do Estado. O problema de uma cidade não é um problema do Estado, é um problema do governo federal, é um problema da nação.